tudo bem? Meu nome é Mariana, começando mais um vídeo de qualidade duvidosa aqui nesse canal. E hoje vamos assistir vídeo novo que eu tava muito ansiosa pra sair, moleque, da retrospectiva de 2021, e uma música do Lucas Inutilismo, brabíssimo. Então vamos lá, moleque, eu tava muito ansiosa pra assistir isso. Bom, teremos presenças ilustres aqui no React, então você vai ver aí, moleque. Bom, então vamos lá, moleque, já temos aqui nossa trupe, todos aqui nesse chat. E bom, minha internet não funciona. Bom, se não tiver internet, realmente não vai ter como, viu? Quem quiser colar aí na minha live, ajudar dando um donate, que tá meio complicada a situação, viu? Vamos ver, moleque. No final do ano passado, eu assisti junto com o pessoal na live o outro que ele tinha feito. Eu nunca tinha assistido. E, cara, foi muito bom. E que produto... Ai, minha gata tá me arranhando. Planejamento mensal, mês de janeiro. É Breaking Bad, isso aí? Não usem, pessoal. Só que as músicas do ano retrasado foi melhor. Cara, deve ter muita música do TikTok nisso aí, né? Pits. É do Justin Bieber, não? Sei lá. Sim, é só TikTok. É, então, porque os caras lançou... várias músicas que foi pro TikTok. Ó, mês de abril. Meu mês. Os caras tão criando a fórmula das meninas super poderosas aqui. As músicas só estouraram por conta do TikTok. Cara, tem muitas, né? A daquele... eu não sei qual música vai ter aí. Ah, meu Deus. É a vacina. Fica aí, bra. A retrospectiva do ano passado até maior. Ai! Cara, é mó produção, né? Pra fazer uma... ah! Eu vou aumentar, né? Que deve ser bom. Bom, fim de ano chegou. Uhum. É hora da gente olhar pra trás e relembrar tudo o que aconteceu. Uhum. Mas como seria o ano de 2021... em uma música. Cara, eu não tenho a mínima ideia, nem lembro o que aconteceu. Caraca! Cara, as versões dele ficam muito pica. Cara, ele deveria fazer uma... Lil Ness amassou, nossa, é só música do Lil Ness. Cara, eu tô imaginando algumas músicas do TikTok com a versão rock dele. Cadê? Sim, todas as músicas ficam melhores com a guitarrinha do Liquinhas. Só música podre, ah, cara. Vai se tratar. Que é isso aqui? What you do? Meu Deus! Where you at?
TikTok, mano? Não é aquela música do Bruno? Meu! Tá muito pegado, mandou um real. Mara, depois de meses te assistindo offline, virei do fã clube Te Amor. Spoiler, não tem enemy, não é possível. Ele joga LOL, cara. Eu nunca tinha ouvido essa música. Eu só ouvi o começo. Essa aí não. Nossa senhora, esse cara. Eu que cantei, ele só dublou. O cara é bom dublando. Olha, olha. Nossa senhora. Só perde pra doutora Deolane. Será que vai ter, moleque? Vai sim, vai sim. Hugo. Não, cara. I need to know. Tryna see if you can handle this ass. Tryna give this a second. O cara colocou até a unha, mano. Cara, eu parece que eu tô rodando a bagulho do TikTok, tá ligado? Muito bom. Só que melhorado. Essas unhas dele, cara, que cara incrível. Só a Mari que vê TikTok. Moleque, se ele colocou na retrospectiva. Foi porque tocou pouco, né? É do jaquete? Agora é BTS? Caraca! Ficou bom, será que é porque é a versão dele? Sou eu que toco o teclado aí. Não queria falar pra vocês pra não estragar, né? Ele cantando tenta ficar bom. Califórnia. É o quê? Vamos lá! Não queria falar nada, mas fui eu que cantei. Cara, que é a batidinha do... Ah, não, cara! Agora, show! É o quê? Seu Leone vai fazer um remix disso aí. Chama no Zoom, dá um close. Trava na pose. Chama no Zoom, dá um close. Trava na pose.
chama no Zoom, dá um close. Trava na pose, é. Ela chama no Zoom, dá um close. É que hoje vai ter festinha lá dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro baby, fazer sequência. Meu Deus, olha esse cara. Cheirosa! Nossa! Que mulher gostosa! Vamos ficar de casal! Ah, mano, olha esse cara! Vamos ficar de casal! Se tá solteira, vamos ficar de casal! Se tá solteira, se tá. Só grava. Hoje ela quer tá do lado, acelerando de vez. Não! Sempre com o bolso lotado, yeah! Aquela cena. De cinema, uma semana na mega cena acumulada. Lex, só grava um TikTok se for com a versão do Lucas. Acabou. Ah, meu Deus! Mirei pro ladrão, inveja consome. É simplesmente porra, tudo é oi. Faço pique, põe no ar. Minha bitch, devo. Ah, não, cara. Conheci essa pelo TikTok mesmo. Da entrada, tem ver meu show na faixa. Hoje tem open bar pra ver minha desgraça. Nossa. Extra, não fique de fora dessa. Garanta seu ingresso pra me ver fazendo merda. Extra, extra, logo, logo. Nossa, a voz dele é muito boa, a original. A Glória, nossa, muito lindo, mano. Colocou até uma low cost, mano. Tô chique, confortável. Estilo de jogo. Colocou um Rolex, ah não, cara. Pegou um cigarrinho. Por que você faz assim? Não fala assim de mim. Luísa Sonza! Vem! Ai, que vontade de tacar meu celular na parede. E passa lá em casa, tira minha roupa. Fala que me... é o quê? Ai, que vontade de tacar meu celular na parede. Cara, pior que essas músicas ficaram muito famosas. Ah, não, cara. Mano, o Lil Ness não tem como, cara. O cara tá em tudo. O ano todo. É o quê? Olha com essa batida. Quatro músicas, quatro hits. Cara, tipo, tá em todo lugar as músicas do Lil Ness. Meu amigo. Nunca pensei que eu ia ver isso versão rock. Nunca. Lisa, mano, eu vi no TikTok isso, cara. Mano. Mano, olha o clipe desse cara, mano. O cara é muito foda, ele faz tudo. Call me again.
again. Drunk in your pants, driving home under the influence. You scare me to death. Será que eu só lembro do refrão? Wasting my breath, cause you only listen to your fucking friends. I don't relate to you. É, só do... Nossa. I don't relate to you, no. A música da Billie, mano. You made me hate this city. É o quê? And I don't talk shit about you on the internet. Never told anyone. Random, sua bunda, sua bunda. O cara tá até na chuva. Cara, eu tô ficando triste, eu nem tenho motivo. Vou chorar aqui. Ó. Ih, molhando a guitarra. Olha essa bateria na chuva, cara. Que coisa de preço, linda. Mano, essa guitarra, cara. Well, good for you, I guess you moved on really easily. Found a new girl and it only took a couple até com as luvinhas. Remember when you said that you wanted to give me the world. Well, good for you, I guess that you've been working on yourself. I guess a therapist that fought for you should really help. Now you can be a better man for your brand new girl. Eu acho que eu só sei o refrão. É. É do TikTok também. Normalmente você só sabe o refrão da música porque tem no TikTok, tá ligado? Ou em algum lugar assim. TikTok virou produtor de música, cara. Tem tudo lá, mano. Quer achar uma música, vai no TikTok, mano. Ah, cara. Daniel Marx. Agora, essa música é pra ficar triste, que acabou? Meu amigo. Agora, essa musiquinha aí pra você ficar triste, chorar, ao som de Lucas Inutilismo. Ai, que bonitinho, mano. É a música da Marília? Ele... Caraca! Caraca! Que foda, cara! Nossa, que bonitinho, cara! Caraca, moleque, que incrível! Mano, o cara é tipo um gênio, cara! Muitas das músicas dali, tipo, a gente conhecia por causa do TikTok, porque, mano, o TikTok tá em todo lugar, essa merda, desse inferno, tá ligado? E aí, Tibu? Salve! Falta o QR Code na tela. Estava com saudades. Eu vou colocar. De você. Espero que esteja tudo bem. É nóis, cara. Muito obrigado. Deus abençoe a você e todos do chat. Trouxe croissant pra gente. Cara, não trouxe porque era croissant de vento. Provavelmente vocês não iam gostar, tá ligado? Mas trouxe ratos. Eu vou doar ratos para todos da live, viu? Tipo, vai pro Castanhar? Agora tem que ser, né, mano? Cara, isso aqui é tipo uma obra-prima, cara. Muito foda. Nossa senhora. Simplesmente incrível.